Bom, eu acho que o pai tirou onda nesse Smite aqui. O Smite ainda resetou, filhão. Que sistema bom da Riot, tá? Como assim o Smite reseta, filhão? Amassado, amiguinho. Bebério. Ah, não. Já que aqui eu tá vindo pra doideira desde o começo, filho. Ai, o cara me batucou aqui, filho. O cara tinha todo o tempo do mundo, tá ligado? Pra poder fazer a play do time. E o cara quis fazer play nenhuma no bot. Imagina só ser esse mid laner. Sério. O cara tinha o tempo, eu narrei a jogada, o cara veio pro bot side, ele não quis vir na jogada. Que o mais fácil da vida dele, filhão. Agora o WW está topside e pode fazer o Arauto, velho. Se ele estivesse morto, ele não poderia fazer o Arauto, porque ele teria que fazer os campos dele antes.
Não quer dizer que ele vá fazer, né? Mas ele pode. É, ele não vai fazer. Beleza. Você acha que eu não peguei de propósito isso aqui, filho? Tá maluco. Saber como o jogo funciona é muito bom, velho. Porque eu posso garantir a catapa. Porque o suporte vai tentar pegar sempre e eu vou garantir pra mim. Muitas das vezes nem o atirador não sabe como funciona essa mecânica, velho. Ah, não creio. Não creio, não creio, não creio. Recomenda Vali em algum jogo? Cara, o Vali é forte, tá ligado? O problema dele é que ele não está tão bem no jogo. Você depende de desempenhar muito bem pro boneco emplacar, tá ligado? Diferente do Dirt, você joga de qualquer jeito e o boneco só amassa. Que é isso, cara? O cara não consegue dar IK num cara? Que... Não, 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 não.
Ok, pelo menos pegamos os shutdowns agora, temos um joguinho. O passe, bro. Máximo de dano possível ali, mas essa Samira free hit em mim tá salgada. Cara, olha esse relay, maluco. Ah! Olha esse relay da N, filhão. Que é isso? O cara meteu um relay e o Tiber tá me macetando, filho. E outra vagabunda. Será que morre? Morre, morre, WW morre. E esses aqui tomaram muito dano, velho. Tinha jogo aqui, mas... Tá ok, tá ok. Ah, aí eu não fighto, né? Aí não dá pra fightar. Calma, cara. It's just a joguinho, boy. Relaxa, amiguinho. Tá jogando bem, tá jogando bem. Cadê, cadê? Vem, não vem, né? Aqui tá top, oh meu Deus. Como é que eu vou baitar pros caras se os caras tá sendo top? Beleza, o cara deu recall, a gente fight, we fight it, let's go, let's go, let's go. Fight it, bro. Fight it, brozito. Ah! O que importa, sabe o que que é? É terminar positivo, rapaziada. E o pai tá. E tá muito. Agora é o cara achar que ele foi o protagonista disso aqui, tá?
Tá maluco. Nheque. Falei pra vocês que eu ia precisar desse Spike pra jogar, porque eles estavam muito fortes, né? Se eles não tivessem fortes, eu não ia precisar da placa. Mas aí, a partir desse ponto, olha a frente que o boneco vira. Mas até chegar nesse ponto, vocês viram quão inútil eu tava, velho? Ó, vai batendo, Victor. Podia ter apertado placa, mas eu confiei no meu W. E eu não tinha mana pro W. Mano, backline deles não consegue passar da front, mano. A gente tá com mais DPS. Esse boneco aqui é muito forte, mano. Muito forte. Olha o dano dessas porra de item. Só em item, o boneco deu 16k de dano, filho. Aqui, ó, 11.500. Mais 3.200 ali, filho. Só em MVP, filhão. 3/11, muito mais impactante do que essa aqui. Muito, muito, muito nas fights.